Fala galera, beleza? Jotinho aqui, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, galera. Dessa vez trazendo aqui pra vocês mais um vídeo da nossa série de Liga XYZ, episódio 12 da nossa série. No episódio anterior a gente batalhou contra o Montalvão, ele tá ali, ó. Eu tô gravando em seguida, gente, porque eu tô adiantando o vídeo, então eu tô gravando episódio seguido. E mano, a gente teve uma batalha que a gente quase ganha, será do Montalvão? Não sei, mano, será que a gente ganhou? Então se você não viu esse vídeo da série, mano, da batalha contra o Montalvão, vai ver lá, mano, que foi épico, mano. Foi épico, mano, tá? Então, mano, deixa seu like aí que é muito importante, galera, comenta aí, mano, várias coisas que é nóis também. Se inscreve aqui no canal, ativa o sininho se você não for inscrito ainda, mano, que é muito importante. Segue no Instagram e no meu Twitter, que tá aqui na tela, tá na descrição, que é muito importante também, fechou? Bom, galera, o que a gente vai fazer nesse episódio? A gente vai fazer o que a gente ia fazer no episódio anterior, que era upar nosso Pablo Vittar, sim, galera. Upar ele pra Lavitar. É Lavitar ou sabe? Mano, é Lavitar, velho. É Lavitar. O Tiranitar. Eu sempre erro. Eu sou triste, tá? A gente vai fazer isso, tá? E eu também vou tentar pegar um Pokémon elétrico que vocês. Pokémon que voa. Eu sempre quis um Pokémon que voa, mas não vou pegar, não. Não vou, sabe por quê? Porque quando eu quis, ele não queria, tá, gente? Então eu não vou pegar ele, ou eu pego. Ah, mas se eu for com esse, se eu pegar esse, eu vou pôr ele rapidão, mas não quero não, velho. Não quero Pokémon que voa agora, não. Porque eles me humilharam, gente. Eles não querem deixar eu pegar ele. Que Pokémon é esse, mano? Que é isso, mano? É um Tangela, velho. Tangela, vou bater contra esse Pokémon, mano. O nome do bagulho é Tangela, velho. Tangela. Eu nunca ouvi falar nesse bagulho, mas beleza. Vamos matar aqui, ó, louco. E, mano, estamos quase upando nosso Pablo Vittar, mano. Já, mano, você é louco, filhão. Só bora, galera. E, mano, vamos que vamos. Como eu falei, eu quero pegar um Shine. Shine. Olha. Um Wooper. Será que. Mano, eu vejo um monte de Pokémon que eu não sei se é bom ou não, tá ligado? Aí acaba que. Eu não pego. E depois vocês ficam comentando: ah, Jotinho, ele é bom, você deveria ter pegado. Mas, mano, eu vou fazer um episódio com o Montalvão ou com o Mike ou com alguém da nossa que manja de Pokémon aí da nossa série. E pra me ajudar em questão de pegar Pokémon, pra mim concluir meu time, pegar mais Pokémons e tal. Pra mim tá com um time melhor, tá, gente? Porque meu time tá com level alto, só que tipo, mano, é uma galinha, velho. Meu Deus, tá? Só que tipo, ao mesmo tempo eu tô com menos pouco. Eu tô com pouco Pokémon, tá ligado? Eu não tô com tanto Pokémon. Comparado ao pessoal da série, tem muita gente aí que tá em episódio, tipo, menos que eu e já tá com mais. Ali, ó. Esse aqui é o Pokémon que eu queria? Pera aí. É ele mesmo, esse Shiny tá aqui. Shiny. Então eu vou. Será que eu já jogar Pokébola nele? Pokémon. Pera aí. Mochila. Deixa eu jogar outra Ball nele. Level Ball já, mano. Level Ball que é mais fácil. Eu vou pegar ele, tá? Não sei se ele é bom, como o inscrito realmente falou, tá? O inscrito comentou aí pra me pegar. E, mano, só bora ver se ele realmente é bom. Vamos dar uma upadazinha agora nele, tá? Porque, mano, já pegamos ele. Eu sei que poderia encontrar level mais alto aqui. Poderia, mas, né, realmente eu vou batalhar contra os Pokémon mais ao pesar se eu vou upar ele até, desde o início, mano, até ele ser o bichão, tá ligado? Olha o, aqui, ó, tem ele level 19 aqui. Ah, mano, aí ele veio. Aí ele veio, mas morreu. Aí ele morreu, gente, beleza. Tá, eu vou jogar o meu Shinx aqui. Aí vocês podem comentar o nome pra ele, porque pra quem não sabe, em todo Pokémon meu, eu mudo o nome e tal. Então comenta o nome já pra ele, porque no próximo episódio eu já vou colocar aqui o comentário. O melhor comentário, o melhor nome aí eu vou estar colocando aqui, fechou? Ó, louco, ó. Já upamos nosso Pokémon aqui, mano, pra um level Watson, tá ligado? Olha isso, mano. E ele dá um ataque que tem poder 65. Opa, já trocamos aqui, porque esse é melhor. E bora, mano. Vamos upar ele, ó. Já tá level 13, gente. Meu Deus do céu. Eu peguei ele level 6, já tá no 13, mano. Não sei, eu acredito. Beleza, deixa eu ver aqui. Olha o Cyndaquil, mano. Caraca, o Cyndaquil. Não, pera. Pera, vou trocar Pokémon. Vou colocar meu Shiny aqui. Eu vou colocar ataque. Eita, ele tá mudando. Pera. Vou dar um ataque elétrico no Cyndaquil, porque o Cyndaquil é de fogo, então dá pra gente levar. E mais um ataque aqui, ó. E a gente já vai matar ele, vai. Bora, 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 bora. Mano, mata não, é? Aí, matou. Beleza, agora eu vou regenerar a vida do meu Pokémonzinho aqui, mano. E, nossa, mano, às vezes dá uma queda de FPS brusca, mano. Porque, mano, essa vila tá muito lagada, você não tem noção, sério. Por conta dessas apicorns, tá ligado? Que tem no mapa, olha isso. Aí cai muito FPS. Não é meu PC, tá, gente? Meu PC roda de boa, meu PC é muito bom, tá? Tipo, dá pra me jogar tudo no máximo. Mas a questão é desse apicorn. Mano, Pixelmon já não é leve, tá ligado? E esses apicorn, mano, já não é de boa. Ó, esse spawnou um lendário na savana, mano. Ô, louco, será que a gente pega? Imagina a gente pegar um lendário nesse episódio, mano. Porque todo episódio meu que eu vou fazer uma coisa. É isso?
É uns hábitos, mano, isso aqui é? Será que é? Mano, será que é esse Pokémon, velho, que spawnou? Mano, pera aí, será, mano, que eles voam aqui, mano? Se eu esquivar aqui, eu já vou... Pô, mano, vem cá, tá ligado? Aí a gente já vai tentar pegar esse lendário, mano. Se for, mano, já é lendário e tal, né? Já, a gente já tenta, tá ligado? Mano, parece uns hábitos, né, ele, velho, sério. Vai, mano, desce. Ah, mano, eu dei o Pokémon que voa, velho. Porque ele fica voando, ele não deixa eu chegar perto dele, tá ligado? Pera. Desce. Mano. Não, não acho que não é lendário, não. Eu não acho que esse não é lendário, não. Não sei, gente. Ah, dane-se também. Se for lendário, eu não quero ele também, mano. Tô com raiva agora. Tô revoltado com esse Pokémon. Porque não... Oh, pera. Ô, louco, ele desceu. Ah, não, esse é outro. Olha lá. Mano. Ah, não, esse é o Pokémon que o Kickbox tem. Já sei que Pokémon é aquele. Ele é mais ou menos, ele não, mas não é necessário pra gente não, porque nosso time Pokémon necessita dele agora, né, gente? Então não vou pegar ele por enquanto. Não quero ele nem no caso. E eu, mano, será que imagina que acontece esse lendário aí? Esse... Ô, foguinho, vem pra Pokébola, mano. O que você tá fazendo fora aí, ô? Tá pensando que? Tá, mano, eu preciso de Pokémon então. Aqui! Ah, nossa, eu preciso aquela lendária, isso aqui, tá? Deixa eu jogar meu Pokémonzinho aqui e tal nele. Pokémon. Aí a gente vai trocar pro nosso quê? Nosso foguinho. Que vai dar o quê? Vai dar um Close Combat nele, mano. Que só vai ser um, tá ligado? Não foi um, mas beleza. Não foi um, mas beleza. Dá pra gente matar e dá pra gente upar nosso Pokémon muito, gente. Aí, ó. Falei, mano, tá muito fácil upar ele, tá ligado? Olha aí, ó. Já tá evoluindo, mano. Meu Shinx já tá evoluindo, mano. Meu Deus do céu. Ô, louco. Olha isso, mano. Mano, acho muito bonita a evolução do Pixelmon, velho. Quando um Pokémon tá evoluindo assim. Sério. Olha isso. Ô, louco. Ele agora é um Luxio. Ô, louco. Agora eu tenho um Luxio, gente. Eu tenho um Luxio. Eu tô feliz. Eu tô feliz. Tá, mano. Se pá, a gente já vai conseguir evoluir muito rápido ele, velho. Pra outros bagulho, tá ligado? Tá. O que é que eu vou fazer agora, gente? Agora vai chegar o grande momento. Mas antes eu vou pra aquele gol, velho. Eu vou batalhar contra ele. Pera. Vai tu então, mano. Se teu amigo tá fugindo, aí tu vai morrer no lugar dele, tá ligado? Mano! Toma. Pera. Tamo forte, mano. Mano, ó o ataque, velho. É Fire. Baby Dolly. É o Dolinho, seu amigo meu. Essa merda, meu Deus. Tá. Dane-se. E bom, galera, vamos upar agora nosso Pupitar pra Tiranitar. E, mano, deixa eu bora, tá ligado? Vamos jogar ele aqui. Ele tá 47, vamos lá, gente. Vamos jogar com nossos doces raros aqui. E, mano, bora. 51, 52, 53. Deixa eu ver, poder 100. 120, 80. Ih, eu vou tocar pra esse Chipway. Tá, dando-se. Ô, louco, ele vai evoluir, gente. Papo Vitesse tá evoluindo, meu Deus do céu, gente. Ai, meu Deus, mano. Ah, mano, será que não... Ah, velho, ficou na minha frente o bagulho. Eu fiquei na frente do bagulho, velho. Mas ele evoluiu pra... Mano, que lindo, gente. Tiranitar. Pablo Vittar agora é um Tiranitar. Mano, eu vou evoluir. Eu vou dar os outros aí pra ele, porque ele evoluiu. Mano. Dá pra gente subir nele? Dá pra mim subir nele, mano. Dá pra mim subir no Pablo Vittar. Uhul! É louco, mano. Pocotó, pocotó. Ele voa? Ai, ele tomou dano. Eu tomei também. Ô, louco, mano. Mano... Meu Pablo Vittar tá OP, velho, que lindo, mano do céu, eu tô feliz, gente, eu peguei o Pablo Vittar aí, mano, eu peguei um Pokémon, no caso, né? Mano, sério, meu Deus do céu, meu time Pokémon tá muito forte, gente. Eu nunca pensei que ia chegar a isso nessa série, eu tô muito feliz, gente. Eu tô ligado, tá, mano, vamos batalhar usando ele, velho, pra ver o que vai dar, pra ver como é que ele tá, aí tu já se ferrou, bichinho, ah, mano, peraí, foguinho não, um Pokémon, vamos representar, Pablo, tá, vai. Mostra quem é o bichão, mano. O cara ataca eu, mano. Eu já vou, tá ligado? Deixa eu dar um ataque de terra nele. Ah, esse Pokémon ele é. Nossa! Eu dei um tapa só e eu matei. Eu sou muito bom. O Pablo Vittar tá muito OP, moleque! Mano do céu, gente, eu tô. Mano, sério, eu fiquei tão empolgado agora que eu vi. Mano, eu nunca pensei que eu ia ter um Tiranitar, velho, na minha vida. Meu Deus do céu. Tá. Vamos ver se a gente encontra mais um Pokémon pra gente batalhar aqui com ele. E, mano, só bora, velho, que eu tô... Mano, aqui, tem um treinador Pokémon, tem um treinador aqui. Pera, é um Gligar, velho, isso aqui? É um Gligar. Boa, é difícil encontrar Gligar, então já vamos batalhar contra ele pra gente já pegar, ver se a gente já consegue o bagulho que dá pra upar nosso Gligar, velho. Aí, não dropou. Não dropou, gente. Dropou foi terra, uma pedra, no caso, né?
A gente tem que matar muito Gliga, velho, pra gente pegar e upar ele, evoluir ele no caso, né? Ele já tá upado, mas a gente tem que evoluir ele. Mano, você quer matar meu foguinho, velho? Aí você trollou, mano. Aí agora eu boto o Lux. O Lux vai me ensinar o que é jogar, tá ligado? Vai, Lux, isso aí, mano. Isso aí, filhão. Mano, eu te amo, velho. Nossa, tá ligado? Meu Deus do céu, galera, eu vou ficar com esse vídeo por aqui, mano. Ah, ele morreu, gente. Ah, não, não morreu, não. Eu vou evitar, pode evitar. Vem pra fora, mano. Vem pra fora da Pokéball, isso, mano. Olha isso, mano. Que lindo, gente. Mas é isso, eu vou ficar com esse vídeo por aqui, mano. Nossa, eu vou subir até nas costinhas dele, mano. Eu vou subir aqui, mano. Vou ficar com esse vídeo por aqui. Deixa seu like aí que é muito importante. Compartilha com todos os seus amigos. E é isso, galera. Valeu, falou e fui!